Fala, rapaziada. Casal 77. Olha aí, ó. Ele e o Thiagão hoje. Falei pra ele que hoje ele vai sofrer, porque ele é tocha, mano. Eu sou prego. Vamos fazer um helicóptero aqui, o Thiagão não conhece. Aí, já estamos subindo já. Muriçoca, contrário. Vamos subir o helicóptero e descer lá. Sofreu um pouquinho, né? É. O Thiagão falou, tô de férias. Não tinha nada pra fazer. Ah, vamos lá, vai. Tá perto, né? Vamos pegar uns morros. Tá bom, vai. Se a mulher ficar fazendo trabalhar, vou pedalar. Aí, ó. Isso é bom. Melhor. O tempo tá bom, galera, aí, ó. Não tá sol. Até que ia chover, Então, eu acho que vai, né? Mas não agora. Bom, vamos aí, galera. Vamos subir mais pra cima e filmar mais. Rapaziada, acabei a primeira subida. O Thiagão já tá na segunda lá. E eu morrendo, hein? Mas é bom. Subidinha aqui é o seguinte, galera. Errou, fodeu. Empurra. Ah. E aí, Thiago? Boa? Pesado, hein? Ah. E o técnico? Vamos aí. É. Vamos aí. Que eu não conhecia, apertei, depois tive que apertar, porque senão tem hora ali que se você não apertar não sobe. Mas foi bem, pô. Me ferrei. Vou descer. Tudo que desce sobe, tudo que sobe desce, galera. Olha aí. Terminamos 7, vocês viram a subidinha ali? Agora, 7 não, desculpa, helicóptero. Agora vamos descer. Ainda bem que não tá barro hoje. Ainda bem que não tá barro hoje.
Vixe, barro. Aí, ó. Aqui quando tá cortadinho, tem uma visão da porra. É. Olha aí, galera. Vai. É. E aí, subir? É. Então. Ali você ralinha ali pra você cair é facinho. Já era. Pra subir é brabo, hein? Pegamos o trânsito no 7 agora. 7 minutos tá. Valeu. Falou. 7 minutos tá muito requisitado. Pô, ficasse na frente, tô correndo, dá atrás desse cara, mano. Você podia segurar nós. Reto aqui, ó, direito. Então, aqui é aquele decidão que o moleque caiu. É. Só que aí, pra subir. Que passa reto na curva lá em cima? É. Depois eu vou mostrar pra você que entra lá. Bom, galera, vamos subir. Ah, aqui eu já... Eu tenho uma chácara aqui em cima. 12 hectares. Ralei a cara. Me ralei inteiro. Caiu? Caí, velho. Pensa numa compra de terreno. Olha, rapaziada, agora é só descer. Agora tá estradão, Thiagão, você vai ver. E os caras passou a máquina aí, velho.
É. Vamos. Bora, galera. Agora vamos sair no asfalto ali e ir embora pra casa. Certo? Vídeo pra vocês. Rapaziada, encerrando o vídeo por aqui. Finalzinho de boa. O Thiagão já passou reto ali embaixo. Ele não conhecia lá o helicóptero. Levei ele lá. Vocês viram aí. Videozinho rápido. De boa. Chegando em casa. Opa! O tempo tá estranho hoje. Fechado. Mas é isso aí. Beleza, rapaziada? Não se esquece aí. Curte o canal. Se inscreve. Manda pra todo mundo. No final de semana vai ter um pedazão da hora aí. Vocês dão risada. Falou, rapaziada. Todo mundo com Deus. Até o próximo. Fui.